Amores, tudo bem com vocês? Hoje eu irei gravar um vídeo super legal que é um brinquedo de cozinha reciclado, bem legal e é muito bom. Gente, já aqui tá comigo o fogão. Ele fica aqui, ó. Eu vou começar pelo fogão. No fogão, ele é de 4 bocas, aqui de colocar ingredientes. Aqui sai, ó. Aqui é para colocar gás, aqui também. Aqui é o forno e as lava-louças não abrem e tem uma figurinha de peixe frito. Então, o fogão já é assim. E é rosa e é super fofo. Caiu no chão aqui, gente, o tomate. Que é extrato de tomate. Que nesse trem de colocar ingredientes. Agora, eu vou pela aqui. Aqui tem, é que nem um armarinho. Aqui tem isso aqui, ó. Escrito Emanuel, 5 anos. Ó, é dos super-heróis. Peraí. Aqui, abre. Aí aqui tem... Peraí. Tá caindo. Tava tipo, é papelão. Suco Tang de morango. Doce. Balas. E um ingrediente. Eu só não sei muito o que, né? Que eu fiz em, tipo... É pra ser um guaraná, né? Mas... Pronto. Aqui é só... Aqui tem que colocar, algo pra colocar esse trem. Eu reciclei isso aqui. É areia. Eu fiz que é açúcar. Tem um ovo. E desenhei frutas. Uma laranja e uma maçã. Tá meio gripada, gente. Desculpa a minha voz. Aqui tem uma colherzinha de verdade. Uma de sorvete. Uma facona e uma faquinha. E é um lugar pra colocar mesa. Aqui eu reciclei uma mesinha de capa de caderno. Um colo normal. E aqui é só. Aqui tem um lixinho colado. Tem uma panelinha. Aqui tem alguns pratinhos. Isso aqui é um pratinho. E nem uma tábua de carne, né? É uma panela que eu reciclei de papelão. Aqui tem o liquidificador. Os 3 botões. A cafeteira. E aqui é um forninho. Aqui eu finjo que é um refrigerador. Eu não sei falar. Copo d'água que para em pé, ó. Que eu colei ali, ó. Colei. Tem copo de suco de laranja também. Todos param em pé. Tem o copo de café. Tem como segurar aqui. Também fica em pé. E vinho. Então aqui é só. Aqui tem de copos de bebida. Deixa eu pôr aqui. Ui, pronto. Aqui tem óleo de soja, pimenta do reino e alho. A pia é feita de tampinha. Deixa eu ver. Aqui é coisa de papelão. Aqui tem um forninho. E o sabão. Ali tem atrás também, ó. Super fofo. Pronto. Agora, vamos aqui. Aqui tem as panelinhas. Tem essas aqui, ó. E aqui, não sei se tá dando muito pra ver aqui, mas aqui tem um trem pra pendurar talheres. Aqui, aproveitei e colocou um pininho pra colocar. Onde tem um escorredorzinho. Macarrão. Bem fofo. Bem legal. Ué! Gente, espera aqui só um minutinho, gente, que... Chiu! Aqui, pronto, gente. Caiu aqui. Foi mal.
Gente, é porque minha irmã conversou aqui comigo e eu falei tipo, mas daqui a pouco eu faço. Aqui tem um saleiro reciclado, gente. E arroz. Aqui tem um armarinho com panelinhas, né? E, gente, aqui é a geladeira reciclada. Tem Coca-Cola, várias comidinhas, tem frango, uma batida, outra batida. E é isso. Tem aqui na geladeira. Aqui, gente, tem um galãozinho d'água, uma xícara e um copo. E é só, tem aqui, né, finalizando, tem uma plaquinha frango, R$20, ovo recheado. Aí tem esse trem aqui, e tá tudo de promoção. Tá bem legal, né? E aqui atrás é assim, só pra finalizar mesmo. E é tudo assim, ó, e é bem legal. Gente, se vocês gostarem, não esqueça de dar o seu joinha, se inscrever no canal, assim vocês vão ficar todas as notificações minhas quando eu postar um vídeo aqui. Gente, se vocês... Então, gente, não pega na internet não, pega do YouTube não, pega da sua imaginação, tá? Porque eu peguei da minha imaginação, com certeza, né? Tchau! Se vocês gostaram, não esqueça de dar seu like.